negócio tá sinistro para o lado negativo, né? Porque, vamos supor que prenda o G Dias. Vai adiantar o quê? Vai adiantar muita coisa, não. Ele não tem mais nem cargo, ele não é mais ninguém. E se a gente for olhar aí para os chefões, né? São outros, os chefões são outras pessoas. O que a gente quer mesmo é que o Brasil siga normal, né? É que as coisas andem normalmente, com a democracia nos trilhos. Esse é só o que o povo brasileiro quer, porque o povo teme muito, muito mesmo, acontecer o que acontece na nossa vizinhança. Porque as crianças, adolescentes não merecem um futuro e que não foram elas, né, que as colocaram lá, e sim pessoas que não têm um mínimo disso aqui, né? Porque é inacreditável como tem gente sem caráter nesse país. Inacreditável, porque mesmo assim eles ainda continuam. Aí tem até os evangélicos, né, que continuam depois de tudo que passou semana passada, continuam apoio total. É o caráter mesmo que não tem.